Bem-vindo, Câncer. Obrigado por sintonizar seu horóscopo para 14 de novembro de 2024 em seu canal Zodiac Attraction. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cor favorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Vamos começar. Hoje, Câncer. Você se encontra em um momento em que a energia da transformação o convida a olhar para dentro de si mesmo para descobrir como se abrir para novos estágios. Este é um chamado para deixar que as experiências atuais ensinem sobre si mesmo sem as limitações que seus pensamentos ou crenças anteriores podem impor. Não é hora de se apegar a padrões que são apenas ecos do seu passado. Lembre-se, cada pensamento, cada crença, foi formada por experiências passadas. Às vezes, você precisa deixar essas ideias de lado para abraçar algo ainda maior e mais autêntico. É um bom dia para permitir que sua intuição o guie. A leitura sugere que você concentre sua energia no processo, em dizer sim a esta nova etapa totalmente e sem reservas. Você não precisa saber exatamente para onde este caminho o levará, mas sim confiar que o universo tem um propósito alinhado com seu bem-estar. Este processo de libertação pode exigir que você faça práticas de centralização e se concentre no que lhe dá paz, como visualizar uma estrela cadente entrando em seu coração e preenchendo cada canto do seu ser com luz e amor, eliminando qualquer sombra de dúvida ou preocupação que você possa ter. Às vezes esquecemos o quão poderosa é a intenção por trás de cada ação e pensamento. Quando você se encontrar preso em pensamentos que drenam sua energia ou geram ansiedade, retorne ao seu centro visualizando aquela estrela, enviando amor ao que está perturbando você. Isso não só acalmará suas emoções, mas também abrirá um espaço para receber mais do que você realmente quer na vida. O tarô fala de uma nova energia, as de paus e valete de paus, que traz consigo uma oportunidade de renovação e crescimento. Você está no processo de construção de uma nova versão de si mesmo. Embora a incerteza esteja presente, esse sentimento é simplesmente o sinal de que você ainda tem muito a descobrir. Aproveite esse momento para identificar as práticas e hábitos que realmente o fortalecem e o mantêm focado no que você quer. A chave é progredir, dar passos que o aproximem da versão de si mesmo que o universo destinou para você. Se em algum momento do dia você se sentir sobrecarregado, lembre-se de que cada desafio em sua vida é uma oportunidade de crescer. Assim como na mensagem de Alice, você pode se concentrar em manter seus pensamentos e energia elevados, enviando amor e gratidão a todos os aspectos de sua vida. Pratique a gratidão constante, pois a gratidão é o catalisador que o manterá em sintonia com o fluxo do universo e permitirá que você veja mais claramente quais caminhos tomar e quais deixar ir. Afirme hoje: estou em um processo de evolução constante, e cada passo que dou me leva a uma versão mais forte e autêntica de mim mesmo. Mantenha-se fiel a essa intenção e confie que o universo está alinhando cada detalhe para seu benefício e crescimento. Leitura de tarô de hoje para seu signo. Rei de Paus. Esta carta reflete sua coragem e liderança. O Rei de Paus convida você a tomar decisões corajosas, a definitivamente virar as costas para situações que não servem mais para seu crescimento e a direcionar sua energia para objetivos mais elevados. Hoje é um bom dia para traçar um novo caminho e seguir em frente com determinação em direção aos seus sonhos. Roda da Fortuna. Esta carta marca uma mudança inevitável e divinamente guiada em sua vida. A Roda da Fortuna traz uma virada inesperada, uma oportunidade de deixar para trás o que trouxe caos e confusão. Hoje, a energia está alinhada para deixar para trás um ciclo de promessas não cumpridas, frustração e falsas expectativas. O destino se abre diante de você e promete recompensas se você decidir dar esse salto. Sete de Copas. Esta carta sugere que no passado você se sentiu preso em ilusões ou enredado em situações ambíguas, talvez com pessoas que não foram sinceras. Hoje, você é solicitado a ter clareza para ver através das miragens e escolher o caminho que realmente o eleva. Deixe essas falsas promessas para trás e visualize claramente o que deseja manifestar. As de Copas. Este é o símbolo de uma bênção e um milagre em sua vida. O As de Copas abre uma porta para a felicidade e satisfação emocional. Pode representar uma nova oportunidade de amor, uma amizade significativa ou um sonho que finalmente se materializa. A chegada desta carta indica que algo que lhe foi negado no passado está agora prestes a entrar em sua vida na forma de abundância e alegria. Quatro de Paus. Este é um chamado para celebração e estabilidade. O 4 de Paus indica que um momento de alegria e sucesso o aguarda. Como uma festa da vida,
um casamento ou uma conquista que você celebrará na companhia de seus entes queridos. Este momento de alegria marca um ponto importante, um rito de passagem em sua vida. Câncer, este dia traz a oportunidade de deixar para trás situações de frustração e confusão que drenaram sua energia. As cartas mostram que você está no limiar de uma mudança significativa, que lhe permitirá fechar ciclos, liberar fardos e se libertar de promessas vazias. Um milagre ou bênção que você esperava há muito tempo está chegando, e você poderá ver aquele sonho que parecia inatingível se tornar realidade. A influência da Esmeralda e do Arcanjo Miguel o cercam de proteção e segurança neste caminho. Prepare-se para comemorar, pois este é o início de um ciclo de abundância e profunda satisfação. Agora vamos contar como será com dinheiro e sorte. Mas antes lembre-se de nos dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Isso nos ajuda muito e assim você nunca perde sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Quando se trata de dinheiro, Câncer, a energia de hoje o leva a identificar quaisquer bloqueios que você possa ter em seu relacionamento com a abundância. Este é o momento de abandonar velhas crenças sobre escassez ou limitações que você pode ter herdado do passado. As oportunidades estão à sua frente, mas elas exigem que você esteja disposto a reconhecer que merece prosperidade e que a abundância é um direito natural. Sinta-se confiante de que o universo apoia as suas aspirações financeiras. É importante focar sua mente em pensamentos que ressoam com sucesso e crescimento financeiro. Ao visualizar o que você deseja atrair, seja uma quantia específica de dinheiro ou uma oportunidade de melhoria financeira, você está direcionando sua energia para manifestar esses desejos. Visualize sua meta financeira como um destino que você pode alcançar a cada passo que dá. O universo toma nota de seus esforços e lhe envia oportunidades que refletem seu comprometimento com a abundância. Hoje você pode ter insights sobre como gerenciar melhor seus recursos. Preste atenção às ideias que vêm até você, pois você pode encontrar inspiração para gerenciar suas finanças de forma mais eficaz ou descobrir uma nova fonte de renda. Confie na sua intuição, pois este é um dia ideal para fazer movimentos estratégicos em suas finanças. Você pode se deparar com sinais ou coincidências que indiquem que você está no caminho certo. A sorte também estará do seu lado, Câncer, se você permanecer receptivo aos sinais que o universo lhe envia. Esses sinais podem se manifestar por meio de pequenas coincidências ou encontros inesperados. Hoje é um dia oportuno para fazer afirmações positivas sobre dinheiro e prosperidade, pois elas ajudarão a fortalecer sua conexão com a abundância e atrairão sorte para você naturalmente. O tarot lhe dá seu número da sorte. Seus números da sorte para 14 de novembro são 19, 37, 20, 5, 48, 1. Amor diário. No reino do amor, hoje é um dia para se abrir para a possibilidade de um novo começo. Se você está em um relacionamento, este é o momento perfeito para revitalizar sua conexão com seu parceiro. Permita-se ser vulnerável e expressar seus desejos, sem medo de ser julgado. Lembre-se de que o amor floresce quando somos autênticos e sem reservas. Pequenos gestos de afeição e foco no positivo criarão um ambiente de harmonia e proximidade. Se você é solteiro, essa energia de renovação convida você a se libertar de velhas crenças sobre o amor que podem estar limitando você. Visualize como seria um relacionamento ideal e alinhe seus pensamentos e emoções para atrair uma pessoa que complemente sua essência. Mantenha seu coração aberto e confie que o universo está orquestrando o encontro perfeito para você, na hora certa. Você está no processo de manifestar um relacionamento que ressoa com quem você realmente é hoje. Hoje é um bom dia para refletir sobre o que você realmente deseja no amor e como você pode atrair um relacionamento baseado em respeito e autenticidade. Assim como em outras áreas da sua vida, o amor exige que você seja intencional com seus pensamentos e ações. Então concentre sua energia em cultivar o amor próprio, pois esta é a chave para atrair relacionamentos significativos e duradouros. Lembre-se de que o amor é uma cocriação e que ambos devem contribuir e crescer juntos. A energia romântica de hoje também favorece a reconciliação. Se você teve diferenças com alguém especial, este é um bom momento para curar feridas e fortalecer o vínculo. Envie amor e compreensão para quaisquer memórias dolorosas ou ressentimentos que você possa estar carregando e permita-se liberar o que não serve mais. O amor é uma energia poderosa que, quando devidamente nutrida, pode superar qualquer obstáculo. No trabalho, no local de trabalho, Câncer, hoje é um dia ideal para focar no crescimento e expansão de suas habilidades. O universo está lhe dando um impulso energético para explorar novas áreas do seu trabalho ou até mesmo contemplar a possibilidade de uma transformação profissional.
Reflita sobre as mudanças que você quer ver em sua carreira e como você pode começar a fazer esses ajustes hoje. Cada pequeno passo conta no caminho para seus objetivos profissionais. É provável que você experimente uma onda de criatividade e motivação em suas tarefas diárias. Aproveite essa energia para concluir projetos pendentes ou seguir em frente com aqueles que exigem esforço extra. Confie em sua intuição para guiá-lo em decisões de trabalho, pois hoje você pode ter uma percepção aguçada sobre quais estratégias o ajudarão a progredir. Se precisar tomar decisões importantes, faça isso de um lugar de confiança e clareza. Se você tem considerado uma mudança de emprego ou uma nova direção profissional, este é um bom momento para explorar suas opções. A energia ao seu redor o encoraja a dar o passo em direção a uma posição ou projeto pelo qual você é verdadeiramente apaixonado. Permita-se sonhar alto e planeje um caminho em direção a essa visão ideal. Não se limite. O universo está ao seu lado e confia em suas habilidades para lhe abrir novas oportunidades. Para aqueles que trabalham em equipe, lembrem-se da importância da comunicação clara e do foco no objetivo comum. Ao trabalhar em harmonia com os outros, você não apenas alcança melhores resultados, mas também cria um ambiente de apoio e crescimento. Hoje é um bom dia para lembrar que todo esforço que você coloca em seu trabalho contribui para um propósito maior, e seu foco e determinação são essenciais neste processo. Saúde. Quanto à sua saúde, hoje é um bom dia para dedicar tempo a práticas que o ajudem a manter seu equilíbrio mental e emocional. Lembre-se da importância de cuidar do seu bem-estar geral e reservar um tempo para si mesmo. Um corpo harmonioso é a chave para ser capaz de enfrentar qualquer desafio com energia renovada. Considere incluir práticas de meditação, visualização ou respiração consciente para fortalecer seu centro interior e permanecer em paz. Se você sentiu alguma tensão ou estresse, reserve um momento para reconhecer essas emoções e liberá-las de forma saudável. Visualize a energia de uma estrela brilhante enchendo seu coração e transformando quaisquer preocupações em paz. Hoje é um bom dia para lembrar que cada parte do seu ser, do corpo à mente, está interconectada e que cuidar de um desses aspectos beneficia todos os outros. Fique atento à sua alimentação e ao seu descanso, pois eles são fundamentais para o seu bem-estar. Uma dieta equilibrada e descanso suficiente ajudarão você a se sentir energizado e limpo. Evite hábitos que o desconectem do seu estado de paz. Em vez disso, escolha aqueles que nutrem seu corpo e mente de forma positiva. Hoje é um ótimo dia para avaliar quais práticas você pode ajustar para se sentir melhor e manter seu bem-estar a longo prazo. Por fim, se você sentir necessidade de uma mudança em sua rotina de exercícios ou hábitos diários, confie nessa intuição. Hoje é o dia perfeito para experimentar novas atividades que podem melhorar sua saúde física e emocional. Ouça seu corpo e permita que ele o guie em direção a uma vida mais saudável e equilibrada. A chave é ficar em sintonia com o que você precisa para se sentir realizado e em paz. Família e amigos. A família desempenha um papel importante na sua vida, e hoje é um dia ideal para fortalecer esses laços. Passe um tempo de qualidade com seus entes queridos, seja compartilhando uma refeição ou simplesmente aproveitando uma conversa significativa. A conexão emocional com sua família lhe dá apoio e estabilidade, e este é um bom momento para expressar sua gratidão e amor a eles. Se você teve um desentendimento com um membro da família, hoje o convida a curar essas feridas. Envie amor para essas experiências passadas e permita que a energia da reconciliação preencha seu coração. A paz em seu lar e com seus entes queridos é essencial para seu bem-estar emocional. Ao curar esses relacionamentos, você não apenas libera energias estagnadas, mas também abre espaço para uma conexão mais profunda e amorosa. Hoje também é um bom momento para lembrar a importância dos valores familiares e como eles moldaram quem você é. Reflita sobre os ensinamentos que recebeu e como eles influenciam suas decisões de vida. Ao honrar suas raízes, você pode encontrar maior estabilidade em sua vida atual e em seus planos futuros. Essa conexão com suas raízes fornece a você uma base sólida sobre a qual construir sua vida. Por fim, mantenha uma atitude de compreensão e paciência em relação aos membros da sua família. Às vezes, a dinâmica familiar pode ser complexa, mas lembre-se de que cada membro está em seu próprio caminho de crescimento. Aceite cada um como eles são e celebre as diferenças que tornam sua família única. Ao nutrir esses laços com amor e compreensão, você contribui para um ambiente de paz e apoio mútuo. Compatibilidade. Hoje, sua energia flui particularmente bem com os signos de Escorpião e Peixes, que compartilham sua sensibilidade e profundidade emocional. Com Escorpião,
vocês poderão se conectar em conversas profundas e significativas, e suas perspectivas lhe trarão novas ideias para seu próprio crescimento. Vocês dois podem compartilhar seus sonhos e medos em um ambiente seguro e sincero. A conexão com Peixes será suave e harmoniosa, e juntos vocês poderão desfrutar de momentos de empatia e apoio emocional. A energia de Peixes permite que você expresse suas emoções sem reservas e receba conforto quando precisar. É um dia ideal para fortalecer sua amizade com este signo, pois ambos buscam relacionamentos baseados em compaixão e compreensão. Touro também pode ser um bom parceiro de aventura hoje, pois sua energia terrena ajudará você a manter os pés no chão. A conexão com Touro lhe dará estabilidade, especialmente em questões relacionadas à família e ao lar. Touro lembra você da importância da perseverança e de cuidar dos aspectos práticos da vida. Por fim, se você estiver em um relacionamento com um virginiano, você será capaz de trabalhar bem em projetos ou discussões que exijam planejamento e estrutura. Virgem lhe oferecerá uma perspectiva analítica que o ajudará a ver as coisas objetivamente. Aproveite essa compatibilidade para abordar qualquer situação de um lugar de lógica e organização. Sua cor da sorte hoje. Sua cor para hoje é verde esmeralda. Esta cor simboliza renovação, esperança e equilíbrio, energias que ajudarão você a se conectar com sua paz interior e atrair boa sorte em seus relacionamentos e projetos. A frase do dia. Cada novo passo na minha vida exige uma versão renovada de mim mesmo, e hoje escolho seguir em frente com confiança e amor. Adoramos que você tenha chegado até aqui no vídeo. Não esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. No Zodiac Attraction nós sempre lemos e até amanhã. Tenha um bom dia!